Vai cair pra cá, Vem pra cá, Bernardo. Ah, Maria, demora demais. Tremendo de cair em cima dele. Eu não aguento uma paulada dessa. Eu não aguento uma paulada dessa, não. Hoje dá uma empurradinha logo, não? Pode não. Não, pra tu ver. Vamos meter o pé dele. Já tô com isso. Para frente, coisa.